Gente, muito bom dia, salve, salve! Estamos novamente aqui no Parque de Exposições para acompanharmos o segundo dia de festança aqui na cidade de Iporá. É o 16º Encontro Nacional de Muladeiros. É aqui no Oeste Goiano que o Brasil inteiro se encontra. Hoje é o segundo dia de festa, 24 de janeiro de 2024. Nós vamos adentrar ao parque, vamos visitar as comitivas, prosear com essa moçada e na parte da tarde vamos acompanhar o desfile de muares. É um dos momentos mais esperados da grande festa. As comitivas vão se preparando, ajeitando os seus animais. Enquanto isso, parte da comitiva já vai fazendo o almoço para que na hora do desfile todos estejam bem alimentados e bem servidos. Claro, na companhia da Passarim Bebidas, do Jurubeba Cangaceiro do Norte, do Palinha Licor de Menta, também da Ervas Amargas, essa bebida maravilhosa, e do nosso queridíssimo vinho Chapinha. Alô, Passarim Bebidas! Alô, Muladeiros! Alô, Amog! Estamos aqui para acompanharmos este segundo dia da grande festa. Vem com a gente aqui no nosso rancho da Ana Carla Jacobi. É isso aí, eu já cheguei topando quem? A maior berrandeira do Brasil, Ana Carla Jacob. Essa aí eu tiro o chapéu, meu compadre. E vamos tomar uma. Nós vamos prosear aqui com o Mike Kennedy. Ele que é o cara responsável pela praça de alimentação, tudo relacionado a comidas e bebidas do grande evento. É muita responsabilidade para um moço tão jovem, né, Mike Kennedy? Verdade. A gente tenta, né? Devagarzinho a gente vai aprimorando cada vez mais. Como que funciona toda essa logística, toda essa preparação para tomar conta de um grande evento como os Muladeiros do Iporá? A gente começa uns 60 dias antes, né? A gente vai captando parceiros, vai trazendo produtos de fora, para chegar no dia tá tudo organizadinho, tudo certinho já, né? E um dos parceiros aí dessa grande estrutura que você traz tá aqui na nossa mesa, que veio de longe, né? Passarim Bebidas, lá de Jundiaí, que estão aqui presentes no evento com o cantinho de degustação dos produtos, que é o Palinha Licor de Menta, o grande, saudoso, tradicional vinho Chapinha, também Ervas Amargas e aquele que ninguém esquece, que é o Jurubeba Cangaceiro do Norte. Uma festa tradicional tem que ter produtos tradicionais, né, Mike Kennedy? Realmente, é um grande parceiro nosso e ontem todo mundo ficou encantado, né, com a degustação, as vendas, os produtos. Muita gente já conhecia, outros não conhecia, gostaram demais. Estamos aqui visitando a comitiva Precisão Diesel e Arruá. Chama na qualidade.
chama. Degustando um dos produtos da Passarim Bebidas. Claro que eu não poderia passar nessa mesa direto sem cruzear com vocês e perguntar o que vocês acharam dessa bebida. Ótimo, muito boa. Tá aprovado? Tá aprovado. E aí, tá aprovado a nossa bebida? Ervas Amargas. Qual a nota que você dá? 10. Nota 10. Se a nota foi 10, eu acho que podia até sair um verso pra nós, né? Comitiva Só no Ares da cidade Rio Verde. Minha mãe fez um pedido pra mim deixar de beber. Eu respondi pra ela: mãe, só vai quando morrer. Do copo eu faço uma vela, do leite eu faço um caixão. Me enterro no alambi com um passarinho cheio na mão. Gata, Ervas Amargas. Você provou? Está aprovado também? Provei, está aprovado sim, muito bom. 10. E aí, o que, que vocês estão achando desse 16º encontro? Reunir com os amigos, rever as comitivas parceiras, qual que é a importância de manter a presença no evento e a tradição dos muladeiros? É isso mesmo, o intuito é esse, né, de preservar as culturas, né, do tropeiro, né, que hoje está se acabando. E é excelente essa festa que já está na 16ª, né, e a organização aqui está de parabéns, mais um ano. Todo mundo tá querendo, Ana. Não tem nem jeito, sobrando nem pra mim. Gostou tanto que não tá deixando nem pra mim mais, Ana. Tá difícil servir todo mundo, João Paulo. O trem tá feio, que o povo gostou muito, muito, muito boa. Conselho, e é gostosa, viu? Ótimo. Já experimentou? Já vou experimentar. Ixi, é bom, hein? Pior do que é dinheiro achado. É bom, inclusive, pra abrir o apetite. Não, abre o apetite, esse é bom. Abre tudo, apetite. Tem um outro apetite, abre. Isso é igual ração papita. Ana, isso aqui é ração papita. Erva amarga. Sobe mesmo, o pito cresce. Não, então eu vou beber mais. Tamo aí, ó, Fazenda São Joaquim, Porá 2024. Tamo junto, ó. Ajeitando o animal pra começar o desfile. É isso aí, né? Vamos lá, né? Preparando a tropa. Preparando a tropa. Vai agarrar agora, se Deus quiser, né? Fazer bonito. Fala, gente linda. Tamo firme e forte.
preciso falar nem sobrenome. Obrigado. Como que é para você vir ao estado de Goiás, você que é goiano e hoje mora na região de Uberaba, e rever os amigos, as comitivas, como que é esse encontro para você? Como que fica o coração do Nando? Ana, isso é um prazer imenso, né? A gente vim na maior festa de muladeiros do Brasil, né? Talvez a maior festa de muladeiros do mundo, topar com os amigos referência, igual o Fernando, igual o outro companheiro ali. E isso é um prazer. A gente fica contando os dias, né, para chegar a essa festa. É o maior encontro de muladeiro do mundo. Você rever os amigos, é uma festa de família. E aí a gente teve a grata satisfação esse ano de vir mais um parceiro muladeiro, né, para junto da gente, que é o Guido. E veio fazer essa exposição dessas bebidas maravilhosas, dessa erva amarga, que tanto fez parte da minha vida. Eu, igual o Fernando falou, contou a história do vinho Chapinha, a minha história não é diferente. Meu padrinho que me incentivou a gostar de mula, sabe? Levava eu nos fins de semana, nas férias, para andar de mula. E meu padrinho, finado padrinho, era apaixonado pelo jurubeba. Então, foi a primeira bebida que eu tomei, que eu aprendi a apreciar, foi um jurubeba. E hoje, um parceiro, muladeiro, tá vindo para estar junto com a gente, somando, isso não tem preço. Eu estou muito feliz com essa parceria com o Guido, tá fazendo, não só comigo, mas com a família dos muladeiros. Então, veio para somar e realmente oferecer uma bebida que realmente a gente não está aqui falando para fazer lobby. Realmente faz parte, né, da cultura da gente que é da roça, né? Quem que não conhece o que é um vinho chapinha, um jurubeba, né? Então aí a gente ficou, fico até arrepiado quando o Guido me fez esse convite para poder ser parceiro dele. É um prazer muito grande. Então, se Deus quiser, seja bem-vindo, Guido, a família dos muladeiros. Você já é do meio, né? Então seja bem-vindo e, se Deus quiser, vai ser a primeira festa de muitas e muitas que nós vamos estar reunidos aí. Nós, Fernando, todo mundo. Pra nós é um prazerão, viu, Ana Jacob? Tá você mais nós aqui na nossa simples e humilde comitiva, mensageiro do Araguaia. Um abraço a todos e uma boa festa também para nós, todo mundo. Eu queria agradecer a presença de vocês aqui, falar que é um prazer recebê-los. Pois é, Fernando, você é prata da casa, né? Prata da casa e faz parte do início dessa festa, né, Fernando? Faz parte do início da festa. Virei criador, um dos meus incentivadores foi o Nando. Nós somos muito amigos, sempre fizemos negócio junto. E estamos aí participando, trouxe 12 muares, 3 jumentos para participar aqui do evento. E vamos participar das provas de marcha, do leilão, prova de morfologia. Comecei tem 8 anos, eu acho, 6 anos de criação, 8 anos. Aqui, todo ano a gente participa, né? Tem aqui os Mensageiros do Araguaia. É uma comitiva que é um dos fundadores da festa, né? Tem a nossa liderança aqui, que é o Newton Rocha, né? Que lidera aqui a turma. E vários participantes, familiares, e tem muitos amigos. Tem o Fernando, criador, que está aqui junto conosco, tem bastante tempo. E estamos aqui prestigiando aqui, todo ano estamos aqui na festa, recebendo umas amizades, nossos amigos. E é isso, a gente está aqui para manter essa tradição, né? Passando para a nossa geração aí, para os filhos, né? As filhas. É aprovado? É aprovado. Thank you.
manga vem da cana, no mato tem um tatupeba. Quando o assunto é bebida raiz, eu gosto mesmo é da jurubeba. Não manda verso de godeio, essa rã é uma gracinha. Agora é licor e o melhor do Brasil é o Palinha. A partir de agora o Chico aqui estrela, sendo a cultura brasileira ao mundo, ao coração do povo goiano. Aqui o Chicote Estrela, o equipe Roberto Santana, equipe Roberto Santana, Lucas Machado, DJ comandante na máquina sonora. A partir de agora o bicho pega, trazendo pra você o melhor do Encontro Nacional de Muladeiro, que é o 16º, o maior encontro do Brasil e do mundo, registrado pela minha amiga Ana Carla Jacobi. Ana Carla Jacobi, registrando tudo aqui no 16º Encontro Nacional de Muladeiro pro Brasil e pro mundo. Sonora. Temos aqui a visita do nosso parceiro, companheiro de trabalho, ele também é uma diretamente da capital. O maior da música.
Carla Jacob mais uma vez presente na festa, fazendo a cobertura, trazendo e levando, trazendo seu carinho e levando a nossa festa para todos os cantos do Brasil.
últimos serão os primeiros? Os últimos serão os primeiros! Eu sou de São Luís de Montes Belos. Eu acho que essa é uma festa muito importante para quem gosta de muares. Este tempo de animal, para mim, é uma das melhores festas que temos no Brasil. Eu comecei a gostar quando eu tinha... eu tenho 10 anos e eu comecei a gostar desde o dia que eu nasci. Eu nasci andando, eu sempre gostei de montar em animais assim. Desde pequenininha eu ando. É isso. Thank you.